Volta, o Simões falou, tá botando fé no Hexa. Eu também tô botando fé no Brás, hein? O Brasil vai trazer o Hexa do Catar. E aí, Itatiaia, acompanhando a preparação do Brasil direto da França. Já teve o primeiro amistoso contra Gana. O Brasil atropelou a seleção ganesa. E terça-feira tem mais. Brasil e Tunísia. Vamos a Paris. Rubens Júnior acompanhando a seleção brasileira no Velho Continente. Rubens Júnior e o Brasa. Eu tô botando fé no Brasil, Rubens. Me conta o domingo da seleção. E aí, Rubens Júnior, um abraço. Boa tarde, amigo. Boa tarde a você também, Thiago Reis, amigos do Bola Premiada. Para quem está acompanhando o canal da Itatiaia no YouTube, ao fundo o estádio Sebastien Charletti, que é do Paris FC, que disputa a segunda divisão francesa, onde a seleção brasileira realiza neste momento o penúltimo trabalho antes do amistoso contra a Tunísia na terça-feira, jogo 8:30, horário local 3:30, hora de Brasília. Técnico Tite fez alterações na equipe com relação ao time que esteve em campo na vitória sobre Gana, colocando Danilo na direita na vaga do Militão e Fred ganhando oportunidade no meio campo e sacando Vini Júnior, o Neymar sendo um pouco mais adiantado. A seleção brasileira que está treinando neste momento com Alisson, Danilo, Thiago Silva, Marquinhos e Alex Telles, Casemiro, Fred, Paquetá, o ataque tendo Neymar, Rafinha e Richarlison. É o Brasil que vai se desenhando para o compromisso de terça-feira, que a Itatiaia e Thiago Reis, como sempre, vai transmitir. Amanhã o técnico Tite ainda finaliza a preparação, os jogadores estão concentrados aqui em Paris, no Hotel Puma, onde a Itatiaia sempre segue na cola da seleção brasileira, e vamos trazer mais informações na programação da Rádio de Minas. Tá certo, Thiago Reis? Boa tarde a você. Tá certo, Rubens Júnior, muito obrigado pela participação. A Itatiaia direto da França, acompanhando o Brasil. E claro, no Catar, a maior equipe de rádio do Brasil. A Itatiaia, com tudo que importa pra mim.